kart esquenta o inverno baiano. Apesar do dia nublado, com ameaça de chuva, o sol compareceu para prestigiar a etapa Miguel Jacó, válida como segunda do Campeonato Baiano de Karts 2018. O Esporte na Rede está em Lauro de Freitas, no kartódromo Ayrton Senna, para levar até você as emoções da segunda etapa do Campeonato Baiano de Kart. Agora faça a sua parte, curta, confira, comente e compartilhe as nossas matérias. A chuva ficou só na ameaça e dentro da pista, os pilotos trataram de esquentar o clima daqueles que foram conferir a prova. A primeira categoria a ir para a pista foi a rental, por volta das 10 horas, ainda com forte ameaça de chuva do início da manhã. Neto venceu com o Thiago na segunda colocação, marcando pontos fundamentais para a vitória da dupla na etapa. Na segunda bateria, Taboada assumiu o comando do kart, pilotado em dupla com o Thiago, e viu Francisco Neto rodar na sua frente, herdando a primeira colocação até o final da bateria. Onde larguei em sexto, me controlei um pouco na saída e consegui a primeira colocação e mantive ali até o final. Tive que defender muito, mas consegui defender até o final e consegui ganhar a segunda corrida. Em seguida, já com o sol mais forte e sem ameaça de chuva, foram para a pista os pilotos da categoria Sport 400B. Na primeira bateria, Danilo Filho venceu, seguido de Adeilton Juventino. Na segunda, os pilotos inverteram as posições e terminaram a etapa empatados em primeiro lugar. Muito bom, tanto a primeira corrida como essa última agora. Mas eu dei sorte, logo no começo larguei em terceiro, pulei para segundo lugar. Antes das quatro voltas eu consegui ultrapassar o primeiro na dividida na curva. E aí abri e só administrei, graças a Deus. A Sport 400A ganhou corpo com a participação de novos pilotos e emoção com o grid atingindo o número de 13 karts.
vários pilotos se animaram e resgataram o velho macacão do armário. Entre eles, um dos maiores ídolos do automobilismo baiano, o piloto Diego Freitas, que topou o desafio de estender o limite da categoria. Bateria da 400A, Diego cumpriu bem o esperado e foi o mais rápido, com Evaldo Luz sendo quem mais conseguiu se aproximar do campeão. Bateria, Diego viu a corrente do seu kart escapulir. Corrida é assim, né? Então, de vez em quando a gente dá sorte, dá azar também. Falta de sorte, vamos dizer assim. Na segunda corrida soltou a corrente. Não foi um desleixo nem nada nosso mecânico. Aconteceu. É imprevistos isso que acontecem. Deixando a primeira colocação para Evaldo Luz, que precisou de concentração para manter o ritmo forte nas 25 voltas de cada bateria. Mas não chegou a ser alcançado por nenhum piloto. Quando você larga na frente, você se livra um pouco das disputas para ganhar posições, certo? Então, eu tinha um objetivo, que era chegar em Diego. Eu já tinha visto no início, igual a primeira bateria, que não ia dar, tá certo? E ia me manter ali em segundo numa boa. Mas Diego teve a infelicidade de quebrar a corrente, então eu herdei a posição dele. Então eu estava lá sem precisar disputar com ninguém. Mas isso às vezes nos leva a cometer erros, como aconteceu comigo, que eu quase jogo a corrida fora.